Se a gente vai continuar junto, eu acho que eu preciso te contar o que me uniu a Clarice. Andréia e Moa estão juntos de novo e agora ela vai abrir o jogo. Conheci a Clarice num momento muito constrangedor pra mim. Eu tava numa festa na casa de uns artistas plásticos. O que aconteceu de constrangedor? Hoje, Cara e Coragem.